Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Irmão com vocês aqui mais uma vez. Utilizando o update número 9 no Tourist Bus, tá? Vamos começar aqui. Fazer uma das rotas que mais valem o jogo, que é passando por Pentacuria, né? É um lugar que vale demais a pena ir. É difícil, é desafiador. Mas compensa demais. É, vamos ter que carregar o save de novo. Então a gente está usando o update número 9. Peço a vocês que, se possível, assistam o vídeo até o final. Ajuda demais o canal, tá? Mais do que o view em si é o tempo assistido, né? Aí o YouTube enxerga como um conteúdo útil. Vai dar mais vantagens do que mero view. Peço que você fique até o final. Se gostarem do vídeo, curtam o vídeo. Se quiser deixar algum comentário, deixe um comentário. Não abri a porta. Uma viagem longa. Alô? É a nossa última viagem antes de chegar ao nosso PDL 106. Feita pelo Alessandro. Tchau, Alessandro. Tchau. Não sei se estão vendo o vídeo, mas mandar aí um abraço pro Baltazar, PH Barque. Acho que é esse mesmo, acho que acertei. Pra Natália Santos, Francisco Sena. Quem eu me lembro de cabeça aí que participam mais aí sobre os vídeos de Tourist Bus. Vem aí em cima o endereço do canal lá no Instagram. Podem seguir que eu tô postando todo dia lá agora. Coisa que eu descobri, pessoal, só confirmar isso. Quanto mais mecânicos você tem, quer dizer que você possa arrumar dois veículos, não, tá? O jogo é inteligente nesse ponto. Porque com mais mecânicos, o tempo do reparo, ou seja, trocar uma peça, para consertar uma carroceria, ele é diminuído, tá? Eu tive um funcionário que sentou um BB-40 ali, deu 35% de dano, e os caras arrumaram o BB-40 rapidinho.
seria a dica, né? Se você comete muitos acidentes, se sua empresa tem muito acidente. Eu tive que trocar um Wi-Fi do veículo que estragou. Sugeriria a produtora mais conquistas, né? Colocar quando você descobre todos os restaurantes. As peças do foguinho, o caminho que nós estamos indo, né? Muito bem. Só ficou esse excesso de viagens para fazer nesse período, para certificar. Então, a gente está tendo que também dar um foco na empresa, e é bom que vocês também, com isso, acompanhem a dia a dia, né? Vejam as coisas que tem que fazer. É claro, porque eu poderia ir lá de madrugada para fazer tudo de dia, pra vocês poderem ver o ambiente, né? E eu vou ter certamente um dia de folga aí. E sinceramente, o lugar do container ainda não apareceu. Agora eu saiba onde que fica, eu acho que só faltam dois. Então eu não quis ir lá de forma forçada, né? Quis deixar de forma natural pra gente deixar pra ir lá. Também mandar um abraço ao João, né? Sempre tá participando aí dos vídeos. Zica. No momento que eu estou gravando esse vídeo, aos 393. Esse número pode diminuir, pode manter, pode crescer. A gente nunca sabe. Olhar lá o veículo do Larry. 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 Não é aqui. Então vamos em veículos. Qual o veículo que está com problema? É o 01. Então 01. A gente vai ter que dar uma olhada na escala do 01. Liberar o 01. Deixa eu ver uma coisa aqui. Hoje é que dia? Hoje é quarta-feira.
19 horas. Quinta-feira. Tá vendo? Ele termina o serviço rapidinho. Quinta-feira, 9h45. Então, dia 2. Então, no dia 2. Eu não posso deixar esse veículo rodar dia 2. De manhã. Então, dia 2 de manhã. Tá liberado aqui, que ele vai rodar às 17 horas. E de manhã também tranquilo. Então é assim, pessoal. Tá vendo? Rapidinho já mostrei pra vocês a situação do jogo. Zerada no carro lá na praia e na estrada de terra eu peguei uma pedra, uma quina, né? Então deu 5 mais 5 de dano, 10% de dano. Eu vou arrumar amanhã rapidinho. Algo simples, né?
chegamos na serrinha. Serrinha não é de van, é tranquilo passar. Eu acho que ela, em questão de direção, já vale todo o jogo. Acho muito legal passar por ali. Né?
que é aí. Sozinho nisso, viu? Que terminamos a serra, uma notícia que a gente vai ter que voltar por ela. Eu acho muito gostoso dirigir esse jogo. Quem já jogou sabe o que eu tô falando.
batalhou. Olá. Trucking. Também ter atualizações sempre que postar um vídeo no seu Discord, no seu servidor do Discord, basta entrar lá no meu Discord, pessoal. Tem uma abinha lá chamada YouTube Marcos Drummond. Vocês clicam nela e clicam em seguir. E aí você seleciona o servidor e a sala aqui. Ele vai mandar mensagem toda vez que eu postar um vídeo ou algum comunicado, alguma notícia. Vou colocar ali, tá bom? Thank you.
Natália, né? Lembro que a Natália ia comprar o jogo do Marcos, mas o mapa é extenso. Falei, olha, não é grande não, mas também não é pequeno não. A gente está fazendo uma rota que não cobre todo o mapa. A gente está indo, tem meia hora que a gente está dirigindo praticamente.
vou ligar no máximo e mesmo assim não adianta nada. Pessoal, eu não vi a escala da empresa ainda. Mas eu acho que o próximo vídeo vai ser da gente não pintar o nosso VDL. De qualquer forma, esse aí vai ser o título do vídeo, se for. Explorar a DLC da Holanda, a gente conheceu o VDL-106 e realmente eu vi que dá pra, eu acho que aquele lá dá pra vir. Eu vou usar, vou tentar usar o VDL, eu não me recordo agora a versão, acima dele. E a pedido do João Terra, nós vamos usar também o Intercity. Aí eu vou comprar um Intercity menor, que não é tão pequeno. Dá para fazer essa rota aqui. Aí algumas rotas estratégicas nós vamos colocá-lo para rodar. Eu vou estrear o 106, nós vamos só pintar aí. Vai ter outro motorista que vai usar ele primeiro do que eu. Sincero, não sei que futuro dragão vai ter. Vamos aguardar as cenas para os próximos capítulos.
Deus. Muito gostoso.
mais um ponto. Vamos ficar faltando cinco paradinhas para nós. Mais uma ali, depois aí é mais rápido. Oi, neném. Tá andando com a cobertinha? Gostosa. Zephyrus. Thank you.
embaixo ali. Thank you.
fazer aquela curva à tua direita ali, porque a gente pode pegar, né, a traseira do veículo na curva, então por isso que os próprios veículos da IA já dão uma ré ali para deixar a gente abrir bem. Agora faltam 2 pontos. Muito gosto. Tivemos já uma boa olhando aí a salida. Hello. Certeza que deu dano. Ali eu tive culpa, né? O cara cruzou na nossa frente.
pesquisar. Vocês acham?
site Janeiro Branco. Eu deixo sempre na descrição. Lá tem várias dicas para vocês cuidarem. Dicas para a sua saúde mental. Vocês podem marcar a hashtag Janeiro Branco também no Instagram. Sempre tem alguma mensagem ou alguma forma de mantermos sadia a nossa saúde mental. Seja uma atividade no meio do trabalho, como um yoga, não sei, né? Espero que você me dê o seu like, compartilhe, comente. Se não for inscrito, se inscreva no canal e siga a gente lá no Instagram, tá bom? Vou deixar terminar aqui a viagem. Valeu. E como destaque, mais uma vez, Serrinha de Bentacúria. Passageiro foi deixado para trás. Quatro da classificação do serviço. 2000 XP. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Valeu. Um abraço. Falou. Fui.